Fernando tem uma fábrica de canetas de balcão. Enquanto uma máquina trabalha, a outra precisa ficar desligada, porque se ligar tudo, o disjuntor não suporta. E mesmo assim, a falta de energia na Rua dos Industriais, no Parque Oeste Industrial, em Goiânia, e quadras vizinhas é constante. Várias vezes no dia está tendo interrupção, quase todos os dias está tendo interrupção. Nessas últimas semanas está paralisação praticamente diária. Está acontecendo isso intermitente, 10 horas da manhã, e 10 horas da manhã eu estou com a produção para entregar, de repente acaba a energia. A falta de energia nos últimos 6 meses tem piorado muito e a produção acaba caindo pela metade. Não paga para você ver a energia, não pagou, 4, 5 dias vem cá e corta, notifica e vira aquela coisa. E eles não colocam energia para nós que realmente nós merecemos aqui, então eu acho que deveriam, entendeu? Esse peso está tendo duas medidas diferentes, só pesando para o lado da Enel, que é maior. A causa disso tudo está aparente, segundo os empresários do bairro. Um transformador pequeno para atender quadras onde estão a maior concentração de fábricas. Só na última semana, se não me engano, foi 3 vezes. Então, do dia 1º para cá, dias úteis, eu acho que são 5. 3 dias nós ficamos sem energia, tempo integral. O prejuízo do Rafael está em torno dos R$ 40 mil. Para tudo, né? Nós trabalhamos, nós dependemos do sistema. E o sistema é onde tem todo o registro dos produtos, dos clientes, tudinho. Nosso telefone depende da energia também. Então, se não tem telefone, não tem como. Nós estamos trabalhando pelo telemarketing, então paralisa tudo. Então, nesse prazo aí de 4 dias sem energia, foi prejuízo total. Os empresários pedem que a Enel coloque mais transformadores para evitar a sobrecarga. Um transformador pequeno, ele está sobrecarregado pela quantidade de indústrias que tem aqui. Então, o correto que eles orientou nós aqui seria ter mais um transformador e dividir a rede. Então, está sobrecarregada a rede aqui. A outra opção, segundo Fernando, seria um transformador maior, de 500 amperes, por exemplo. O ideal seria um transformador maior para que pudéssemos usar disjuntores maiores e, consequentemente, controlasse todo esse problema que está aqui. No setor marista, na região da quadra 257 da Alameda Antônio Fleury, desde 31 de janeiro, a energia ou está em meia fase ou acaba. Não há como ter atendimento na clínica devido à falta de energia, como vocês podem ver, ó, meia fase. O vídeo foi gravado na clínica da Elk, que só tem prejuízos nos últimos dias. A gente está sem atendimento desde quinta-feira, porque a gente chega para trabalhar, não tem energia, a gente desmarca as consultas, às vezes a energia volta, às vezes não, e a gente está nessa incerteza e está sem trabalho desde quinta-feira passada. Mas nenhuma solução. Uma equipe de eletricistas da empresa teriam ido até a rua onde está o problema. Eu já entrei em contato com a operadora responsável, com a Enel, e todos dizem que vão dar uma solução e que vem aqui, faz uma vistoria, não encontra problema e a gente continua com todo o prejuízo. Janaíne trabalha numa loja de veículos na mesma rua e também sofre com a falta de luz. Um dia inteiro sem energia. Isso causou muito transtorno, né? Afasta os clientes, a gente não atende o telefone, não tem como usar o computador. E ela explica que apesar da Enel dizer que não tem problema na rede... Ah, eles vieram, disseram que não tem nada. Nada, eles arrumaram e aí quando saíram voltou a energia, mas aí quando passou um prazo de meia hora, faltou novamente.